I have the blood thing. I have the blood. I have blood. On that talk of the puto. I have you, baby. It's a new season, guys. So be glad to be here. Bora. Nossa, a gente tá bem longe, hein? Esse salto botou a gente dentro da safe de novo. Ah, Luca é rosa. Eu pensei que Luca era a rosa. Ó o time ali, ó. O cara tá correndo só... Ah, o amigo dele chegando por trás. O amigo dele tá ali, ele vai ver, ele tá te vendo. Os outros dois chegaram. Ei, dói, que aqui, ó. Yeah. O pior é que eu tô acabando a munição, velho. O cara tá colocando saúde aqui, velho. Derrubei um. Porra, me dá. Caralho, velho. Ah, Luca tá indo atrás e tem dois, né? Tá ligado, ele tá... Vai do lado, Luca. Dá-lhe, Luca.